Bom, gente, mais uma receita especial, deliciosa e que eu adoro, né, Cleber? Sim, que é uma delícia. Estou aqui com o Cleber, estou em Mandaguaçu e ele vai preparar pra gente um macarrão carbonara com a massa caseira. E ele vai ensinar a fazer desde a massa, desde né? a massa. É fácil de fazer? Fácil de fazer. E muito saborosa. Saborosa e rápida. E rápida. Então vamos lá. Primeira coisa, gente. Um quilo de farinha. Um quilo de farinha. Dentro da bacia aqui, um quilo de farinha. E agora? 10 ovos. 10 ovos. Isso para a massa do nosso macarrão. Ovo e farinha. Ovo e farinha. Nessa massa não vai sal. Não vai sal. Na verdade, se você quiser fazer a receita menor, dá para fazer também. Cada um ovo 100 gramas de farinha. Certo. Agora é só sovar a massa bem sovada. Na pedra ela dá mais firmeza. É, né? Dá mais firmeza, que a massa dela do macarrão é mais firme também. Aí aqui é o ponto, a massa tá bem, já tá bem lisa e bem firme. Certo, aí, agora tem que abrir no rolo. Agora vamos abrir no rolo. Tá, e quem tem rolo, abre no rolo. Quem tem cilindro, abre no cilindro. Mais fácil, né? Isso. Ela é bem firme, né? Ela é bem firme. Bom, cilindrando a massa, né? Já tá encerrando aqui. Pra daí a gente cortar o nosso macarrão. E aqui nós vamos... Vou ligar o fubá. Fubá. E vamos enrolar. Essa é a maneira mais fácil, né, pra cortar. Isso. Bom, aqui a gente abriu a massa, ó, no fubá, pra ela não grudar. Bom, gente, a água já tá aqui, já ferveu. Você colocou sal nessa água, Coloquei né? sal só. E agora nós vamos pôr o macarrão... para cozinhar. Depois nós vamos fazer o molho carbonara. Solta ele antes. Aqui vamos colocar 1/2 quilo de bacon. Meio quilo de bacon bem fritinho e agora vamos pôr o alho. Isso. O alho é a gota, que nós gostamos de cozinhar bastante. Agora a cebola. Quanto de cebola tem aí? 3 cabeças grandes. É ralada, né? Ela tá picada bem pequenininha. Bem pequenininha, né? É 1 litro de creme de leite? 1 litro de creme de leite. Na verdade, esse creme é fresco, né? Isso. Aqui agora vamos jogar as nossas gemas. Tem que mexer no rápido para elas não... Cozinhar, né? Cozinhar, mas sem... Aqui a gente já tira do fogo. Salsinha e cebolinha. Isso. Vamos mexer. Bom, gente, chegou a hora de nós experimentarmos nosso macarrão carbonara. Muita calma nessa hora. Olha só. Meu Deus do céu. Bom, né, Rosa? E não fica com gosto de ovo. Que delícia, gente. O bacon, o alho, o cheiro verde. Meu Deus do céu. Uma delícia. Cleberton, obrigado. Obrigado vocês. Espero que vocês de casa aí tenham gostado, gente. Eu amei. Muito bom.